Parçuda, eu tô aqui na sauna e eu tava fuçando o perfil do menino que eu tava gostando um tempo atrás. E eu cheguei à conclusão que eu tava louca. Esse período que eu tava gostando dele, provavelmente eu tava bêbada. Provavelmente eu tava sobre efeitos de remédio. Porque assim, eu tava olhando bem o perfil dele. Provavelmente a gente tava vivendo um surto coletivo. Porque assim, primeiro, a gente não tem nada a ver. Sabe, não tem nada a ver o cu com a bunda. Dois, ele não é nem tão bonito assim. Terceiro, a gente não tinha nem química. Quarto, o menino não macetava nem tão bem assim. Tipo, eu tava louca. Aí eu tava assim, o que que eu vi nesse homem que me deixou tão obcecada? Porque se você me perguntar três qualidades dele, eu não vou saber responder. É, Rafa, mas tá, uma qualidade física, eu também não vou saber responder. Uma qualidade emocional, eu não vou saber responder. Então eu preciso jogar a culpa em alguma coisa. Finge que a gente tá sob o efeito de Mercúrio retrógrado. Que não é fingir, porque a gente tá vivendo sobre isso. Mas assim, foi um surto. Toda vez que eu tô apaixonada, eu faço assim, ó, tá, me fala três qualidades dele. E tô falando eu comigo mesmo, tá? Se eu não souber responder três qualidades do bofe, sinal que eu não tô apaixonada. Eu tô apaixonada pela ideia de fazer ele gostar de mim. Então eu não sei nem qualidade do cara, por que que eu tô gostando dele? Não, cara, gente boa, 10. Mas não tem nada a ver comigo, eu tava louca. Deixa eu fazer um desabafo aqui, aproveitar que a gente tá entre amigas. Quando minha vida tá indo muito perfeita, as coisas tá fluindo bem, eu preciso arrumar algum evento pra desgraçar minha cabeça. Aí o que que eu faço? Eu já começo a criar paixões, eu crio personagens novas, eu procuro enredos que eu nunca vivi pra poder ter uma ocupação na mente. Aí eu acho que esse menino foi fruto desse negócio. Tipo assim, o escritor da série da minha vida tava louca, pifou. Não, o roteirista que escreve a história da minha vida enlouqueceu. E tá me enlouquecendo. Porque só esse mês, eu acho que ele já tirou personagens da minha vida. Ele já renovou temporadas da minha vida. Ele já acrescentou personagens da minha vida. E assim, eu não tô sabendo lidar com isso. O roteiro tá muito, com várias nuances. Vou falar pra vocês que vocês sabem tudo sobre mim. É que assim, eu não sou hipócrita. É que chega domingo, é o único dia da semana que eu tenho vontade de namorar. Porque domingo, geralmente, é o dia que eu tô ansiosa. Eu não tenho muita coisa pra pensar. Eu tô com carência, aqui em São Paulo tá frio. Então eu gostaria de ter uma distração. Uma distração pra mim, no momento ideal e no cenário ideal, seria um namorado. Só que assim, a gente teria que terminar na segunda-feira. Porque segunda-feira começa a nossa rotina. Terça-feira eu tenho coisas pra fazer. Segunda eu tenho podcast. Então eu acho que não dá pra gente manter o relacionamento. Então no domingo seria ideal. E aí no domingo eu tenho esses picos de tipo, o que tá rolando? É que domingo dá tédio. Ó quem tá aqui, quase pronta pra ficar pra ir pro rolê, nem vem. É que domingo dá tédio, domingo é um dia que você pensa, caramba, eu queria estar namorando nesse exato momento que eu queria começar uma série nova. Aí também chega a segunda, essa vontade já passa, porque segunda já vem os problemas. Então segunda já não é um dia legal pra ter um namorado. Porque aí já tem que ficar dando satisfação, não tô assim, obrigada. Eu sou dessas, tá? Quando eu não tô fazendo nada, eu falo, ah, eu podia estar namorando agora. Porque eu poderia estar fazendo nada com um bofe. Ou poderia estar ganhando, porque aí passa o tempo mais rápido. Mas também eu penso, ah, mas tá tudo bem. Não, tá nada bem. Aí depois que passa essa obsessão pelos boys, porque eu não fico gostando, eu fico obcecada. Aí eu fico, gente, por que eu tava perdendo tempo? Por que eu tava perdendo tempo gostando desse menino por causa de 500 gramas de linguiça? Mentira, nem 500 gramas de linguiça, era 30 gramas de linguiça. Que é pior ainda. Porque se fosse 1 quilo de linguiça, eu tava louca, valia a pena perder a razão. Dando de pau pra cacete, o povo mandou olhar a lua, porque disse que hoje era uma das luas mais poderosas do ano. Posso falar uma coisinha? Faz quase um ano que a gente tá tendo a lua mais poderosa do ano. Toda semana é uma lua diferente. Ai, agora é a lua de cristal. Agora é a lua azul. Agora é a lua de leão. Faz um pedido. Já fiz tanto pedido. Já pedi pra lua azul, daqui a pouco eu tô pedindo pra lua de rato e nada aconteceu. Não, é sério, vocês que são místicas me respondam. Toda vez vocês falam que é uma lua rara, que nunca mais vai acontecer, só daqui a 30 anos. Da semana que vem, essa lua voltou. E aí, gente, vocês conseguem me explicar se é uma lua rara mesmo ou eu tô sendo feita de palhaça? Mas de qualquer jeito, olhem pra lua, tá linda. Quem tem conta no TikTok, que é a rede social do lado, vai me entender. Toda semana o povo fala que tem uma lua poderosa. Pra fazer pedido que é a lua que vai acontecer uma vez na vida. Semana que vem tem uma outra lua poderosa, agora é a lua azul. Eu não tô vendo nada de azul, eu tô ficando louca. E não vem com esse papo de, ai, depois não sabe porque tá solteira. Eu sei exatamente porque eu tô solteira. Tem uma coisa que não me falta, amor, é essência e autocrítica. Antes de você me criticar, eu já vou ter me criticado. Então eu não acho que eu sou lúdica, tá? Obrigada. E eu consigo listar alguns pra vocês. Vamos lá, padrões elevadíssimos, não consigo confiar em ninguém. Medo do cara ser igual ao meu pai. Não consigo acreditar numa palavra que sai na boca de homem. Ponto. Esses são alguns que eu consigo listar pra vocês agora, jogando rápido. Pra vocês entenderem como que eu não acredito em homem. Se o cara falar boa noite pra mim, eu venho bem linda aqui, ó. Abra a janela e dou uma conferida. Pra ver se é noite mesmo. Muito tempo. Por isso que eu aconselho pra todo mundo terapia. Porque quando você faz terapia, você se conhece. Então eu me conheço muito bem. Eu sou minha maior hater. Sei todos os meus efeitos. Antes de você me criticar, eu já vou ter me criticado. Exatamente por saber quem eu sou, que eu tô sozinha.
Primeira coisa que a gente tem que ter, gente, meninas, dica, notem, é consciência. Eu sei que eu sou uma grande gostosa, não tô falando nem de corpo, tá? Eu tenho energia de gostosa. Ficar comigo é tempo de qualidade, eu sou uma pessoa que agrega. Se você conversar comigo, você vai sair com muita bagagem positiva. Eu sou uma pessoa que agrega, então eu tenho essa aura de gostosa que vai agregar na sua vida. Dois, amor, eu sou caríssima, não é nem que eu sou garota de programa, que eu cobro por isso. Mas eu, na verdade, eu sou garota de programa assim, porque eu tenho um podcast, então eu tenho um programa. Tá, posso ser garota de programa. Voltando. Eu todo mês batendo cartão da depilação a laser. Eu invisto horrores em skincare. Eu me cuido demais. Eu tô sempre cheirosa, com a pele hidratada, perfumada, sobrancelha tirada, com a unha feita. Você acha que é qualquer coisa, qualquer rapaz que vai chegar, usufruir, vai me deixar louca? Seletiva, amor. Seletiva. Inclusive, eu tô falando com a minha terapeuta que eu preciso abaixar um pouquinho meus padrões. Eu acho que eles estão muito elevados. Eu tô assistindo muita série e lendo muito livro. Aí eu começo a criar uns padrões que não existem. E aí, o que que acontece, gente? Não tem como, só a gente vive só na fanfic. E deve ser difícil, os caras que se envolvem comigo devem sofrer, porque eu sou geminiana, né? Porque o cara literalmente dorme com uma e acorda com outra. Nunca dá pra saber, ao mesmo tempo que eu tô assim, ó. Por dentro eu tô assim, ó. Então, não sei. Talvez eu seja um pouco complicada. Mas é meu jeitinho. Fazer um skincare. Nossa, eu ganhei essa máscara da... Ai, da menina ali, ó. Como chama? Da Benefit. Eu tô amando. Eu acho que é de argila, mas é uma argila meio cremosa. Aí você pode ficar com ela mais tempo no rosto. Não é igual aquelas argila que seca, que a pele fica trincada. O bom que eu já vou arrancar essa aqui no banho que também faz sujeireira. É? Sou uma vagabunda na tua cama. Me bate, pode falar que me ama. Olha como que o meu poro tava. Se vocês falarem que o meu poro tava aberto, vocês estão mentindo, que o meu poro tava arrombado. Aproveitar que eu tô falando de produtinhos, a Mari Maria, gente, lançou um blush. Eu juro que eu comprei, mas ela me mandou um também. Que assim, ela conseguiu imitar um que eu tenho da Dior. Porque eu gosto de levar blush na bolsa, né? Deixa eu mostrar pra vocês, peraí. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele é igualzinho da Dior 001, se eu não me engano, que eu paguei uma fortuna. Só que simplesmente ela fez idêntico. Só que até a pigmentação dela é maior. A Mari Maria não tá me pagando nada, tá? Isso aqui não é um publi. Inclusive, a gente pode estar fechando. Olha isso aqui. Impecável pra quem ama blush. Deixa eu falar pra vocês. Quando eu indicar algum produtinho, pode confiar, gente. Porque eu sou... Meu ascendente é Capricórnio. Eu sou mão de vaca. Eu gosto de investir o dinheiro em coisa certa, em coisa que eu sei que vai dar retorno. Você quer ver eu ficar louco, eu comprar uma coisa e a coisa não prestar. Aí eu venho meu dinheiro indo embora. Aproveitar que eu tô bocuda, eu queria agradecer muito, mas muito, a pessoa que me mandou isso aqui, ó. A pessoa simplesmente me mandou uma mala, não foi nem uma bolsinha. Uma mala de Opro, olha o tanto. Eu sou cadela de Opro, congelo Opro, faço sorvete de Opro, bebo Opro, eu bebo, vivo de Opro. Também teve recebidinhos da Sol de Janeiro. Obrigada, eu amei, gente. Eu amo ganhar cheirinho. Aí mandaram até uns chocolates que eu já vou dar pro Lucas. Vamos, gente, eu amarrei uma cordinha aqui. Tá em tempo dos meus ovos sair. Ai, falando em ovo, eu postei esse vídeo. Eu vou postar no próximo stories. O que mais vocês estavam perguntando, Rafa, você é operada? Só se for operada na fimose, tá louca? Pra vocês o truque, bota a mão no joelho, dá uma agachadinha, maçaneta pra trás, já virou menininha. Carçudas, eu tô vendo vocês perguntando, falando da minha virilha, que não tem pelinho encravado, que é ratoeira. Sabe o que é o segredo, gente, que eu vou ensinar pra vocês? Anotem, esfoliação. Toda semana eu esfolio o cotovelo, bumbum, virilha, axila. Geralmente eu uso um desses esfoliantes. Não precisa nem usar de marca específica. Dá pra fazer com açúcar, com mel. É só esfoliar. Toda semana eu esfolio pra renovar a pele. Aí nós é igual cobra.